dizer que eu fui vencida. Por muito tempo eu falei assim, não vou fazer, faz bagunça, não sei. E eles me venceram, então vim aqui contar que realmente é verdade. Nós vamos fazer slime! Pessoal, mas fiquem até o final, porque tem um elemento surpresa que eles não sabem, eu só vou contar no final. Será que ele vai dar certo ou será que vai desandar slime? Vamos ver no final, não contei ainda não. Vai lá! Se vai dar certo ou não, eu não sei. O que é isso? Água barricada. E isso é brilho. Brilho. Brilho de sódio. Enfim, eu não sei direito a proporção dos ingredientes, porque realmente nós nunca fizemos, né, pessoal? Não. Eu já fiz na vovó. Você fez na vovó? Você vai me Na ajudar? Júlia. Você consegue me ajudar? Não. Não Porque consegue me ajudar? faz muito tempo Faz atrás. muito tempo. É primeiro esse, depois é tinta. Depois é tinta. Ó, E depois é esse. Vamos fazer um combinado, amiguinhos? Vamos fazer um combinado? Vocês assistem até o final. Quem gostar mais do slime da Elis vai dar joinha. Quem gostar mais do slime do Samuel vai se inscrever no canal, combinado? Pra eu saber quem gosta mais do que, pra gente saber o que faz depois. Fechou? Sim! Ah, se gostar dos dois, pode dar um joinha e se inscrever, não é, Elis? O primeiro ingrediente eu tenho certeza que eu sei. Cola. Vocês também? Cola. Então vamos colocar cola? É pra encher o fundo. O fundo? É assim? Esse é o fundo. Enche o fundo, pessoal? Então vamos lá. Acho que um pouco mais, gente. Vamos fazer slime maior. Tá bom. Né? Já que nunca fizemos, vamos fazer slime maior. Quanto mais né? slime, quanto mais cola branca, mais slime tem. Olha, mamãe, não é qualquer proporção desse daqui. Você tem que ir um pouquinho mexendo até um ponto bom. Explica pro pessoal. Um ponto que fala na internet, você pode um ponto que você não gostar. Porque tem ponto do seu jeito. Então aí você tem que acrescentar aos poucos até ver do jeito que você gosta. Olha, na receita que eu vi, o próximo ingrediente é espuma de barbear. Vocês estão de acordo? Não? Qual que é o próximo que você acha? Então, É esse. Eu ouvi dizer que a gente tem que colocar 3 vezes a quantidade de cola. 3 vezes isso? É, será? Tá, então vamos pôr. Então vamos Deixa eu ver se tá aberto. Peraí, produção. Que sou eu mesma. Tá bem. Vamos pôr mais cola. Tá bem. Vamos pôr mais cola. Posso? Pode. Meu Deus, essa mamãe é doida. Vê, Samuel. Pum. Aê! Vai ficar muito fácil. Vai ficar muito fluffy. É a receita que eu vi pra ficar fluffy. É fluffy em inglês. É fofo em inglês? Que menina esperta. Agora eu vou pôr corante. Corante é a próxima cor que eu vi também. é rosa. Cores neon e o azul. Que cor vocês querem? Aquela rosa. Quero E você? amarelo. Amarelo? Então tá bom. Deu! Menina doida. Eu quero. Vou te ajudar, calma aí. Ansioso, Samuel. É rosa. Aí, ó, slime foi sujeira demais. Ai, Samuel, deu, menino. Calma, calma. Cuidado, não é um monstro que você tem que matar no videogame, não. Tá, vai voar em tudo, menino. Vai, mistura aí. Você terminou de misturar a cola, que a gente colocou um pouquinho a mais? Sim. Eu também. Agora é maciante. Meio copinho na Elis. Mais só um pouquinho, Elis. misturar? Não põe tudo, não. Isso. Mistura aí, gente. Eu acho que não vai dar certo isso. Também tô desconfiando. Mas vamos tentar. Pronto. Ah, ficou cheiroso. Agora um pouquinho Ficou de mesmo. bicarbonato no da Elis. Agora a gente vai colocar um pouco de água barricada.
Olha, tá vendo? Já que já tá com consistência nisso. Mas tem tá vendo? Ó, já tá desgrudando. Já tá desgrudando. Meu Deus, desgrudando. Vamos misturar um pouquinho? Eu começo com o verde. Não tá mais grudando em mim. Só onde eu não passei aqui do lado. Eu já pus bicarbonato. Já pus a luz? Pois. Ah tá, porque ó, não gruda. Onde que eu pus, ó. Vocês acham que era bom agora a gente pôr num prato? Nossa, a miçanga dá um jeito bom. E na vez que a gente fez slime deu certo, né? Uau! Olha, Elis, boa ideia! Tô fazendo dança com miçanga. Meu Deus! Eu achei que glitter era ruim porque tem glitter na casa toda. Resolvi comprar miçanga. E agora, olha isso aqui! Peraí, deixa eu mostrar pro pessoal. As miçangas estão caindo todas! Vocês sabiam que isso caía? Não sei. Sim, mas espera, olha isso, que Vai, viu? espera. Ó. Pessoal, e agora o elemento surpresa que ele já deu uma pescada antes e que não podia ter visto é massinha de EVA! Olha só! Eu quero essa. Vai desandar. Será? Tô misturando, mas eu acho que não vai misturar. Ué, se não misturar vai ficar uns pedacinhos fofos. Tá misturando sim. Tá? Eu gostei. Gente, eu acho que pro primeiro slime isso tá muito bom. Embora as miçangas tenham caído, vamos combinar que tá legal? Dois. Eita, já tá querendo o braço. Eu vou pôr mais uma cintilha. Mais um? Sim, um vermelho. Então tá bom. Eu quero azul. Mais um. Eu quero azul. Eu amo azul. Tá vendo? Bexiga mais que slime. Então vamos misturar essa experiência. Não. Olha o pedacinho aqui, ó. Eu já pus, eu vou fazer uma caminha. Olha isso, o olho verde de zumbi. Será que vai ficar estranho o vermelho nisso? Vamos ver. Mas tá bonito. Eu acho Será os que dois o tão bem seu que tá interessantes. saindo miçanga? Não, os dois estão saindo miçanga. A miçanga deu errado, com certeza. Que Esse slime lindo deu super mesmo. certo, velho. Eu também ficou Sim, o seu bonito. também. Os dois eu tô falando. Tudo deu certo. Pessoal, dá like e se inscreve. Se você gostou mais do rosa, dá o joinha. Se você gostou mais do meu, se inscreve no canal. Se você gostou dos dois, se inscreva e dá o like no canal. Olha, pessoal, que legal! Elis, qual que é o nome que você dá pro seu slime? Slime lindo. E o seu, Samuel? Slime gosminho. Gosmento! E é isso, pessoal. Foi muito legal pro nosso primeiro slime. Eu acho que tá ótimo. A miçanga deu um pouco errada. As mãos ficaram, né, cheias de tintas. E a sua, Samuel, também tá com tinta? Não, não tá. Olha isso aqui. É isso, pessoal. Tchau, até mais.